Agora, então, o Minuto da Soja no ar, com Vlamir Brandalize. Boa tarde, Vlamir. Os preços da soja estavam em alta, alta, a gente falando não vai parar de subir. Aí, de repente, ontem aconteceu um fato inusitado lá nos Estados Unidos, lá em Washington. A gente está vendo o reflexo disso nos preços. É isso mesmo, Vlamir? Boa tarde. Boa tarde, João. Boa tarde a todos. Olha, João, exatamente. A invasão do Capitólio ontem foi o fundamento de toda essa bagunça que teve no mercado. Então, os investidores, eles não gostam de risco. Todo mundo fugiu. O mercado agora já recuperou bastante. Ele já trabalhou com mais de 30 pontos de baixa aí no pregão. Agora ele está com 10 a 12 pontos. Então, é uma situação bem tranquila. Ele vai absorver isso aí nos próximos dias. Ele vai recuperar e vai voltar a subir. E tem dois pontos importantes. Um dos sinais aí que... Uma coisa que a gente pode colocar, o Trump continua com muita força na política americana, por isso que ele está com um grupo grande, foram 75 milhões de votos, né, que ele teve. E isso é importante, né, e certamente o governo Biden não vai ter muita moleza. Então, isso é um fator que vai ter algum nervosismo pela frente, né, João? Então, e esses momentos aí desse reboliço que teve ontem, da invasão e toda essa... esses problemas que teve lá em Washington, ele causou impacto nas commodities todas, aí derrubou todo mundo, que estava todo mundo em alta, o pessoal aproveitou para fazer lucros. Agora o mercado já vai se acomodando e é possível que talvez amanhã já o mercado já trabalhe com leve alta. Hoje ainda tivemos a notícia das exportações semanais da última semana do ano americana, que foi fraca da semana passada. Então, nós não tivemos notícias boas e novas hoje, mas o mercado já absorveu bem e já vai passando por essa crise momentânea aí, que foi essa invasão, e os mercados vão se acomodando. Aqui no Brasil, o dólar em alta acabou compensando aí a queda de Chicago e as cotações nos portos continuam estáveis frente a ontem, nos níveis de 165 a 168 reais e aos patamares dos portos. Mas continua sem vendedor, João. Aquela tática do produtor americano não está vendendo, o produtor da América do Sul também não está vendendo, é isso que está acontecendo. E as primeiras colheitas da safra do Paraguai estão mostrando lavouras muito ruins, João. Aí eles têm uns 5% de lavouras que vão entrar em colheita agora, que estão colhendo, é tudo produtividade de 1.000 quilos, 800 quilos, 1.200 quilos por hectare, que foram muito afetados pela seca ali no sul do Paraguai. Então, a oferta de soja nesse momento é muito limitada e daí não tem vendedor. O mercado segue firme, só comprador nos negócios. Então, pressão de alta, portanto. E o Anacreonte Erivelto Sheit, aí do Paraná, ele está dizendo assim, o Vlamir está acompanhando o movimento dos fundos? Os fundos estão comprados ou vendidos? Qual é a influência disso para as expectativas de preços para nós brasileiros? Exatamente. Uma pergunta é boa. Eles realmente estavam bastante comprados até ontem, né? E comprando e apostando lá de cima. Esse último pregão da madrugada e hoje, grande parte desses fundos acabaram liquidando tudo e vendendo. Então, agora, na parte da tarde, já está mais calmo, vamos dizer assim, já não está tão comprado que nem vinha, porque já muita gente liquidou posições. E a tendência é voltar a ser comprado, porque o mercado ele é positivo e ele vai seguir na linha de crescente de pressão compradora, né? Vai ter mais volume de contratos aí sendo comprados aí na sequência, no caso, né? Vai ter a abertura de novos contratos aí, vai crescer e isso em função da forte demanda que vai ter, né? Muito bem. Então, os fundos devem seguir comprados nas próximas semanas. Sim. Vamos agora ver o milho. Na alta também, né? Tá. Vamos ver os preços do milho para você comentar, Vlamir. Então, na tela, os preços do milho em Chicago e depois no Brasil. Em Chicago, até que um recuo pequeno no milho, 1,75 por bushel, março desce para 4,93,2, maio 4,94, julho 4,92, setembro 4,54 por bushel, isso lá em Chicago. E na B3, aqui na Bolsa Brasileira, também está no vermelho, é pressão de forma geral, mas o Vlamir está dizendo que isso passa, né? Está passando muito rápido, inclusive. O janeiro 82,16 a saca, março 83,78 reais por saca, maio 79,90, julho 73,45, base Campinas. Vai reverter, Vlamir? Vai reverter, João, porque no caso do milho até é mais rápido, né? Pode ver que o milho já está quase vendo pelo retrovisor o que aconteceu ontem.
O próprio petróleo, se a gente olhar, ele trabalhou em forte baixa na madrugada, forte baixa no começo do dia, e agora já está na estabilidade e até leve alta nesse começo de tarde. E o milho tem muito reflexo do petróleo em função do etanol, e o milho também está revertendo. O milho já esteve bastante negativo e agora já está indo próximo para a estabilidade. Então, o milho provavelmente vai reverter mais rápido que a própria soja em função do ambiente aí, que vai se tornando positivo. Hoje também está saindo notícias novas positivas para a economia, que são notícias da vacina, apontando aí que já com a primeira dose da vacina, as chances de morte já com o coronavírus caem muito, quase zero já. Daí a sequência da vacinação vai ajudando rápido. Então, as notícias que vêm surgindo com relação à vacinação e das vacinas são muito boas, João. Então, o que falta é o Brasil, né? Até agora que nós estamos parados, ninguém fala nada, não sai nada do lugar, mas em princípio o ambiente é rápido e provavelmente já na semana que vem essa situação da invasão de ontem aí do Capitólio já ficou para trás e a gente vai ver no retrovisor. Foi só um obstáculo que o mercado tinha fôlego para ir muito próximo dos 14 dólares ainda nessa semana e agora se distanciou um pouco, está pouco acima dos 13,5. Mas ele volta a recuperar o fôlego aí nos próximos dias. A gente fez um levantamento hoje, só para fechar, João? Sim. Com relação à qualidade da safra brasileira nesse momento, essa semana. E para esclarecer para os nossos produtores aí como está a safra brasileira, você estava falando do clima, algumas regiões ainda com falta de umidade no solo, né? O Brasil está com 38 milhões e meio de hectares plantados no momento, ao redor disso. São 5% de lavouras ruins e péssimas, essas lavouras que estão com baixo potencial produtivo, ainda sofrendo com seca e problemas. Tem 15% de lavouras regulares, desses 38 milhões e meio de hectares. Tem 50% das lavouras que estão em estado em boas condições, são lavouras boas. E 30% são lavouras excelentes. Então, nós estamos com a safra próxima da normalidade. Isso dá um potencial nesse momento aí de uma colheita de 127, 129 milhões de toneladas, poxa, mantida essa condição de qualidade de lavoura, João. Então essa é a condição dessa semana, no momento colheita pontual só no Mato Grosso e quase nada nas demais regiões. Na próxima semana algumas lavouras devem começar a ser colhidas aqui no oeste do Paraná, mas ainda poucas colheitas, mais para o final do mês vão ter colheitas um pouco, em ritmo um pouco melhor. No momento não tem oferta, mercado escasso de vendedor. Esse é o quadro da soja desse momento, João. E o milho começando a colheita, está colhendo um pouquinho também, mas a maior parte no final do mês e em fevereiro também, em função da seca. Então o mercado é muito comprador de milho e não tem vendedores, né? O mercado segue firme no disponível, ninguém quer vender, milho nos portos acima de R$80, boas condições para o produtor da safrinha, mesmo com essa chacoalhada que o mercado de Chicago teve em função da invasão do Capitólio lá ontem, né, João? Muito boas informações, Vlamir Brandalize. Mais informações na Brandalize Consulting. Até amanhã, Vlamir. Muito obrigado. É isso aí, João. Amanhã a gente faz o resumo da semana e amanhã a gente... Na semana foi muito corrido, muita informação, né? Semana que vem a gente faz o comentário sobre o feijão que já deixou para trás, né? Sim. E mostramos aí as condições da colheita e os comentários, okay, do feijão e o arroz aí no fechamento da semana. Muito bom. Até amanhã. Até amanhã, vamos em frente.